Boa tarde a todos e a todas, bem-vindos. Estamos nos reunindo hoje para comemorar, em tempos de crise, em tempos, enfim, de muitas reclamações e sérios, né, ataques à ciência, à tecnologia e à inovação no Brasil, a gente tem a oportunidade de celebrar um periódico científico no campo das ciências sociais. Que completa 35 anos. Não é para qualquer um, né? Periódico. Enfim, a RBCS, né, publicada pela primeira vez em junho de 1986, publicou até hoje 1.006 artigos científicos. Esse é o patrimônio, né, da RBCS, né, para nossa comunidade. E a partir do acesso aberto, enfim, para a comunidade internacional. Então, a gente tem que. É mais uma motivação, né, nos tempos que a gente está vivendo, né, de nos felicitar e nos congratular por essa conquista e saber que é possível continuar fazendo e fazendo melhor, né? O primeiro número da revista, em 86, e. Enfim, eu retomei aqui a minha estante, né? Ele marca o seu tempo, né? Marca aquele momento de 1986. Lembremos da redemocratização. Textos sobre a possibilidade da democracia na América Latina, de Alain Touraine, Transição em Resumo, do passado recente ao futuro imediato, de Wanderlei Guilherme dos Santos, Constituição, Pacto e Poder, Fábio Wanderlei Reis, A abertura e a nova classe média na política brasileira, Renato Bosch, a Escola de Frankfurt e a questão da cultura, Renato Ortiz, Redescobrindo a Família Rural, Mauro Barbosa de Almeida e a Sociedade Vida da Periferia, da Eunice Durham. Esses são os artigos que foram publicados no primeiro número de junho de 1986. Eles dizem respeito, né, a fundação da RBCS diz respeito exatamente às ciências sociais naquele momento, né, da política brasileira. Otimista, certamente, né, esperançosos, né, com o fim da ditadura, e com as possibilidades da redemocratização e de uma nova Constituição. Acho que isso marca a história da RBCS no seu milhar de artigos, né? Eu não tinha ideia, a gente fez aqui um levantamento, né, dos artigos científicos, é muita coisa, é um grande patrimônio, e ela tem respondido ao longo do tempo de maneira, né, às questões da agenda brasileira, né, nos seus vários momentos, né? Então, acho que é importante, e hoje continua a responder, né? Ciências Sociais Brasileiras é uma revista das três áreas, né? Que a torna também, a revista associativa, a torna diferente, ela continua a responder aos desafios, né, do momento que a gente vive e continuar pensando o futuro. Nessa celebração, né, eu convidei, né, nós convidamos quatro editores, né, que representam fundamentalmente décadas da revista, né, da fundação com Maria Hermínia, né, entre 1986 e 88, né, Maria Hermínia como editora, professora da USP, né, numa segunda, vamos dizer, segunda década, né, de 2001 a 2004, né, Hélio de Rugai Bastos, professor da Unicamp, que foi editora, né, por 4 anos, na abertura dos anos 2000, né, Júlio Simões, professor da USP, né, que abre, né, na verdade, a segunda década do século XXI, e Vanessa Oliveira, que é atual editora da RBCS, que começou esse ano, e que em 2021, né, abre, vamos dizer, a quarta década da RBCS. Então, eu queria agradecer a vocês pela disposição em conversar. É um evento celebratório, estou muito feliz. A gente tem levantado os dados, eu espero que a gente
possa publicar, né, os dados da RBCS, são muito impressionantes em termos de extensão, de agenda, e como as agendas vão mudando ao longo do tempo. A gente estava atrás de quando aparecem os primeiros textos, enfim, sobre gênero, desde o início, mas quando ele se intensifica, a questão da autoria, enfim, a participação das mulheres como autoras e coautoras. Eu acho que tem um quadro que revela as ciências sociais brasileiras e o que é possível mudar também, continuar mudando, não só na revista, mas nas ciências sociais. E antes de passar a palavra para vocês, eu queria ler, né, e homenagear todos os editores, até hoje, começando por Maria Hermínia Tavares de Almeida, de 86 a 88, depois de 89 a 92, o saudoso Antônio Flávio Pierucci, de 93 a 96, Gita Green Debert, de 97 a 2000, Argelina Cheibube Figueiredo, de 2001 a 2004, Hélio de Rugai Bastos, de 2005 a 2008, o saudoso Gildo Marçal, de 2009 a 10, Júlio, a 12, Júlio Simões, de 2013 a 2014, Marcos Alvarez, que é membro também da atual diretoria da Ampox, de 15, 2015 a 2018, o Adrian Gurza Lavalle, e de 2019 a 20, Bruno Speck. E agora, em 21, né, Vanessa Elias Oliveira. Então, sem mais delongas na celebração, eu vou passar a palavra para Maria Hermínia. Cada um vai falar 15 minutos, e depois a gente abre para essa conversa e para as possibilidades de perguntas e questões que a gente está colocando nesse momento, né, tão importante, né, da história da Ampox e da história do periodismo científico brasileiro e da RBCS. Muito obrigado. Boa tarde a todos e todas. É uma alegria estar aqui celebrando, é uma alegria estar aqui com o Gilberto, a Elide, a Júlia, a Vanessa. Né? Eu acho que é um feito da nossa comunidade acadêmica, né? Ter mantido a revista durante esse tempo inteiro. A escritora e dramaturga americana Lillian Hellman tem um livro muito bonito chamado Pentimento, um livro de histórias, de pessoas e coisas ligadas à sua vida, à sua memória, né? E ela deu esse título ao livro porque ela diz que pentimento ocorre quando a tela de uma pintura vai se esmaecendo e é possível ver o desenhos anteriores do autor que se sobrepõe ao quadro na sua feição atual, né? E eu acho que a nossa memória funciona um pouco assim. E eu devo dizer que quando eu fui olhar, fui pensar um pouco no que ia dizer para você, muitas coisas se misturaram, né? E muito provavelmente o meu depoimento é um depoimento muito filtrado pelas coisas que aconteceram depois, pelas coisas que eu lembro, né? Pelas coisas que eu esqueci, e, portanto, não podem ser tomados como verdades, né, absolutas. Se alguém for fazer a história da RBCS, não tem que contar com outras coisas além do meu depoimento. Vamos começar assim. A Ampox foi fundada em 77, né, por iniciativa do Olavo Brasil de Lima Júnior, que então estava no IUPERJ, e para os mais novos terem uma ideia, os fundadores cabiam naquela sala do IESP, né, do segundo andar, na Rua da Matriz, que é bastante pequena, não, né? Ou seja, um grupo pequeno, porque eram poucos os programas de pós-graduação, o seminário chamava Institucionalização das Ciências Sociais, tinha toda uma agenda para discutir as ciências sociais, mas o objetivo do Olavo era criar a Ampox, né? E criá-la de tal maneira que
que a gente coubesse, né, o que havia nos programas de pós-graduação, com um presidente que fosse uma figura já reconhecida pela área, por um secretário que mandasse, ou seja, ele. Então, a Ampox, eu não sei se ainda funciona assim, mas durante muito tempo quem mandava na Ampox era o secretário executivo, o presidente era uma figura de representação, né? Quase uma rainha da Inglaterra, né? Que, portanto, tinha que ter o perfil, etc., de rainha ou de rei. A revista é criada praticamente 10 anos depois. E se a minha memória não me trai muito, os primeiros 10 anos foram. A Ampox era um empreendimento pequeno, tá? Quase deste grupo fundador, que tinha gente de várias partes do Brasil, né? Não era um empreendimento carioca-paulista, desde o começo tinha colegas de programas do Rio Grande do Sul, do Nordeste, etc., mas era um empreendimento pequeno, as pessoas resolviam as coisas por telefone, resolviam a sucessão por telefone, diziam que tal isso, que tal essa pessoa, etc., era pequeno, os congressos eram pequenos, cabiam ali naquela cidade, na Serra do Rio de Janeiro. Aliás, a segunda foi feita na USP, mas depois nós passamos para Friburgo, né? Quando o Miceli assumiu a secretaria-geral. E eu acho que a gente não pode minimizar o papel que o Sérgio Miceli teve na institucionalização da Ampox. O Sérgio é um grande sociólogo com muita sensibilidade para os temas que dizem respeito à criação, de instituições, à institucionalização de organizações, e foi ele que criou a revista. Não é? Foi ele que teve essa percepção de que institucionalizar a nossa área implicava ter uma revista, implicava ter prêmios na associação, não é? Eu acho que a Ampox mudou de patamar depois que o Sérgio passou por ela e criou uma série de instrumentos, etc., que implicavam, não é, em dar uma estatura maior para a associação. E a RBCS se criou nesse contexto por sugestão do Sérgio, que era então secretário executivo. Eu não me lembro de ter feito as duas revistas, as duas primeiras revistas. Eu acho que quem fez as duas primeiras revistas foi ele. Não é? E que eu entrei a partir, posso estar enganada, né? Mas a partir da terceira, eu lembro, né, de assumir vamos dizer assim, a coordenação, né, da revista e de ser editora da revista. Eu lembro bem, porque eu não gostava da diagramação original, e quando eu entrei, era cheio de fios, riscos, etc. E quando eu entrei, eu tirei todos, para uma certa irritação da artista plástica, que era uma boa, da artista gráfica, perdão, que era uma boa profissional e que gostava dos frisos, dos riscos, etc. Certo? Então, eu acho que eu não fiz as duas primeiras vezes. Que como o Gilberto notou, né, era uma revista muito muito antenada com as questões da época e que trazia, na verdade, no seu sumário, as lideranças principais das nossas disciplinas naquele momento. E eu fui olhar também, como ele, todas as edições até o final da minha permanência na editoria da revista, e é assim, né? São
pessoas todas se conheciam, né? Todas se conheciam. Tá certo? Os autores eram conhecidos uns dos outros, e quem fazia resenha em geral eram os nossos alunos de pós-graduação. Nem sempre, né? Há resenhas com colegas que já estavam estabelecidos na disciplina, mas uma parte significativa das resenhas era feita por jovens, né? Que em geral estavam fazendo doutorado, mestrado, etc., e que hoje são, eram bons, muito bons, tanto que hoje são figuras reconhecidas nas diversas áreas. E eu acho que a grande força, eu acho que a revista teve um papel muito grande, seja na projeção da Ampox como uma associação científica, seja na institucionalização das nossas disciplinas, né? Porque revistas e comitês de avaliação fazem isso, né? Estabelecem os critérios de qualidade, estabelecem as hierarquias. Isso eu acho que era muito claro para o Sérgio, mais do que para todos. Mas que para qualquer um de nós, mas é isso que a revista faz, né? Ou ela publicar certos autores e não outros, etc., ela de alguma maneira ajuda, né, a própria comunidade a construir a fisionomia daquela comunidade de produtores, né, de conhecimento, e estabelecer as hierarquias, né? Quem são os importantes, quem são as lideranças intelectuais, quem são as figuras promissoras, etc. A gente, querendo ou não, a gente acaba fazendo isso. E, ao mesmo tempo, a revista ajuda, assim como os comitês da CAPES, do CNPq, a criar critérios compartilhados de avaliação e de hierarquização, né? O editor numa revista que tem avaliação por pares, etc., na verdade, ele é um organizador, de uma certa forma, de um processo no qual a própria comunidade vai definindo os seus critérios de qualidade, os seus critérios de prestígio, né? Os seus critérios de hierarquia intelectual. E eu acho que a revista fez isso e fez isso de uma forma muito, muito importante. Ela, de alguma maneira, nos deu uma fisionomia, né? E eu acho que isso é algo marcante na história da Ampox. Eu tenho pouco tempo e eu queria falar sobre a coisa da natureza multidisciplinar tanto da Ampox como da revista, né? Porque hoje é algo que é considerado positivo, desejável, etc., mas naquele momento a decisão foi menos determinada por uma percepção de que as ciências sociais ganham sendo no diálogo entre os seus três pilares, e foi expressando a nossa fraqueza, né? Nenhuma, a Ampox saiu desse jeito porque nenhuma área conseguiria, dado o seu tamanho naquele momento, fazer uma associação científica importante, né? Agora, dado isto, né, e eu acho que a história da multidisciplinariedade da Ampox vem daí, né, sobretudo num momento, inclusive, que onde estavam sob regime autoritário, onde as coisas não eram fáceis, etc. Dado isso, eu acho que ela foi, sem querer, de uma certa forma, foi antecipatória, né? Porque ela de fato promoveu um diálogo interdisciplinar que depois se consolidou na revista, mas é a marca também das reuniões da Ampox desde sempre, e isso eu acho que é uma vantagem,
da comunidade de ciências sociais brasileiras que a gente não encontra em outros lugares mesmo, em lugares mais onde a comunidade é maior, onde ela é mais desenvolvida, onde ela tem mais recursos, etc. Então, de uma certa forma, essa marca original que foi determinada pela nossa fraqueza como área em geral, né? A pós-graduação estava nascendo, era pequena, né? Na verdade, nos deu uma vantagem fundamental, né? Eu estou convencida que nas ciências sociais o diálogo interdisciplinar é importantíssimo para a gente fazer coisas importantes e relevantes. E, obviamente, cada disciplina tem outras fronteiras com disciplinas que não estão na Ampox. Né, mas a conversa entre sociólogos, antropólogos e cientistas políticos é central para a gente tratar, né, com musculatura das questões importantes que afligem, né, a nossa sociedade, que nos afligem como cidadãos de um lado, mas, outro lado, como produtores de conhecimento novo por outro, e ela permite uma abertura, não é, em contextos em que os incentivos vão todos em outra direção, os incentivos vão no sentido da profissionalização mais estreita, etc. E eu acho que tanto a revista quanto os congressos da Ampox fazem um certo contrapeso, não é, a uma tendência que é forte, que se tornou forte, inclusive na medida que as áreas se desenvolveram, cresceram, e as associações científicas se desenvolveram, cresceram. Eu acho que a revista da Ampox e a reunião da Ampox continuam sendo fundamentais para a qualidade do que nós produzimos. E é muito, portanto, o papel da RBCS, desde a sua fundação, é, de uma certa forma, marcar isso, né? Marcar um espaço onde conflui a produção dos sociólogos, dos antropólogos, dos cientistas políticos. Ela tem esta cara, e essa cara é central, não é, na nossa comunidade, na nossa capacidade de produzir coisas interessantes. Eu vou terminar por aqui, agradecendo muito mais uma vez a oportunidade de estar aqui. E eu gostaria que o Gilberto, depois, eu consegui ver as revistas, mas eu não consegui ver os expedientes, porque nas páginas da Box não tem os expedientes. Então, eu realmente não sei quando Isso é que vai eu vou ser estar. consertado. Tá bom. Deixa eu passar Obrigada. aqui para a tela. Bom, Maria Hermínia, obrigado. Eu acho que, primeiro, a lembrança do papel do Sérgio Micelli, né, nesse processo. Eu acho que a gente está aqui também reconstituindo memória, né, que é importante, né? Eu acho que uma revista se faz sobre ombros de gigantes, né? Você vai acumulando, né? Por isso eu fiz questão, inclusive, de ler todos os nomes. E, claro, se faz com os autores, pareceristas, editores associados, né? Inúmeros. Então, é importante a lembrança da criação, né? Da revista e também em relação à própria natureza, né? Da Ampox, o que essa ideia, que, enfim, muito bem colocada, né? O que era uma possibilidade foi para responder a uma fragilidade, né, num certo momento, ela torna uma característica forte, né, da revista e, obviamente, da Ampox. Eu acho muito bom, lembrando que não eram apenas os nomes consagrados, né, eu tenho o prazer de dizer aqui que o meu primeiro texto científico acadêmico, né, escrito em 86, né, e incentivado pela Maria Hermínia, foi submetido e publicado em 87. Então eu estava, enfim, era bem jovem, né? Estava ainda no mestrado, né? E pude publicar na RBCS, que para mim foi assim, definidor também num certo momento das carreiras, né? Que quem sabe dá para continuar. Então eu só queria, né, Ô, ao Gilberto, lado se me permite um minutinho,
Eu não quero desorganizar a nossa ordem, mas eu acho que eu assumi a revista, nunca tinha editado a revista antes. Aliás, eu tinha trabalhado no Argumento, mas era outra revista. E o meu modelo foi o grande editor na nossa área, que se chama Charles Peçanha, né? E que editava a revista Dados. Então, quer dizer, como editora, tá, o meu débito é com o nosso querido amigo Charles. Bem, bem lembrado. Eu acho que o Charles é o patrono aqui de todos os editores. A gente continua aprendendo, né, com ele até hoje. Então, a RBSS faz, quer dizer, hoje faz parte por ofício da diretoria, mas fez parte da minha carreira num momento em que, enfim, e outros também, né? Então, acho que isso é importante, o papel dos encontros da Unpox como lugar de apresentação de trabalhos de jovens. Então, vou convidar a Elid aqui para o centro da imagem, né, para ela um pouco falar, enfim, da experiência dela, que viveu também todo esse período, né, da Unpox e da própria revista, agradecendo também a disposição de conversar sobre a RBCS. Muito bem, posso começar? Sim. Eu fico muito feliz, estou muito feliz de estar aqui comemorando 35 anos de uma revista que sempre marcou a área de ciências sociais. Eu não preciso falar, porque os dois que me antecederam colocaram já isso. Eu agradeço, então, à diretoria, ao Gilberto, o convite para estar aqui. E eu começo pela memória, né? Eu estive ligada à revista durante 6 anos, primeiramente como membro da comissão editorial, de 1999 a 2000, quando a editora era Argelina Figueiredo. Nesse processo, eu aprendi muito. A Argelina era uma pessoa com muita competência, dirigia muito bem a revista. Então, eu pude assumir, posteriormente, com mais segurança, a editoria entre 2001 e 2004. E saíram, vamos dizer, eu assumi como coordenadora a publicação dos números 45 a 56. Foram 12 números, além do segundo número da edição especial em inglês. Essa experiência toda foi fundamental para minha formação e permitiu que eu tivesse mais proximidade com a produção das diversas áreas de ciências sociais. Maria Hermina já lembrou disso, desta grande oportunidade que a Unpox oferece, e também dos pesquisadores das diferentes regiões do país, porque foi aumentando o número de cursos de pós-graduação em várias regiões do país. Nesse período, eu fui muito bem assessorada pela comissão editorial que foi formada, como eu fiquei 4 anos, nos 2 primeiros anos, por Antônio Flávio Pierucci, por Gildo Marçal Brandão, por Heloísa Pontes, depois substituída por Fernanda Peixoto. Heloísa foi, nesse período, para um pós-doc no exterior. Nos 2 últimos anos, por Eduardo Marques, Leopoldo Weisbord, Maria Filomena Grigori. Eu acho que a comissão editorial da revista é fundamental para que saia um número multidisciplinar e sejam escolhidos, de fato, os melhores candidatos àquela edição.
Naquele período, os textos que chegavam à análise da revista eram muitos, pois, além daqueles que eram enviados diretamente pelos autores, nós recebíamos dos GTs que atuavam nos encontros anuais, aquela que era considerada a melhor comunicação, já então formatada em tipo de artigo. Isto que eu estou dizendo vai em direção ao que Maria Hermínia disse. A institucionalização da Ampox foi muito importante, de modo que houvesse essa ampliação de participação e essa multiplicidade também de acesso. Né? Mas por que um número em inglês? Eu estou dizendo que eu dirigi o segundo número, que foi o último em inglês. A revista era inteiramente publicada em português. Né? E mesmo as conferências dos autores convidados para os encontros eram traduzidas. Mas, naquele período, uma inicial avaliação dos artigos publicados pelos pesquisadores dos cursos de pós-graduação passou a ser feita pela coordenação da CAPES. Eu me lembro que, nesse período, a Maria Hermínia estava também na coordenação de ciência política, ou fazendo parte de ciência política, e eu fazia parte da coordenação de sociologia. Então, as revistas passaram a ser qualificadas como internacionais, nacionais, regionais ou locais, tendo pesos diferentes na avaliação da participação dos componentes dos programas. Nesse cenário, eu estava na comissão editorial quando se tomou a decisão de verter para o inglês alguns artigos da revista a serem publicados numa edição especial. Foram indicados 5 nomes para a formação de cada comissão de antropologia, ciência política e sociologia, para escolha de 3 artigos de cada área publicados desde o início da revista, para essa edição especial em inglês. A partir de então, a cada 2 anos, seriam escolhidos 9 artigos do período, 3 de cada área, sendo, portanto, a escolha entre 54 artigos feita pela comissão editorial. Os textos escolhidos para o número 1 da edição especial foram feitos durante a editoria de Argelina Figueiredo. E, por suposição, nos anos seguintes, haveria para as edições especiais 54 números, tá? Com um equilíbrio suposto entre as áreas. Né? Na segunda edição, em inglês, além desse total, nós consideramos também, com apoio da diretoria acadêmica da Ampox, os artigos publicados anteriormente por aqueles 15 membros das comissões que haviam sido escolhidos em conformidade com as regras da revista na seleção do primeiro número. Maria Hermínia também deve se lembrar disso, porque ela fez parte das comissões e mais tarde saiu um artigo dela no segundo número em inglês. Evidentemente, como era uma versão em inglês, era um processo dispendioso e, apesar do apoio do CNPq e da FAPESP, posteriormente esse processo foi suspenso. Mesmo porque o sistema de qualificação da CAPES mudou, implementando o procedimento que nós conhecemos hoje como QALIS. Com o apoio das 2 comissões editoriais,
nós procuramos apresentar na Revista Brasileira de Ciências Sociais a produção acadêmica de ponta nas três grandes áreas que formam o corpo de nossa associação: a antropologia, a ciência política e a sociologia, buscando contemplar a diversidade temática e as várias tendências teórico-metodológicas. Eu acho que esse foi um grande avanço, também lembrado pela Maria Hermínia, no processo de institucionalização. Não? Isto é, respeitar o fato de que no conjunto das ciências sociais nós temos ângulos diferentes de abordagem, o que é uma vantagem do ponto de vista de debate teórico, e também de alternativas políticas. Eu volto a afirmar que se trata de um debate teórico que admite que os pontos em questão nas pesquisas possam ser múltiplos. Eu acho que isso caracteriza a RBCS. E afirmo, obviamente, que se trata de um debate teórico que admite essa multiplicidade e garante que o ponto visado seja científico e não doutrinário. Eu acho que isso caracteriza fortemente todo o período da Revista Brasileira de Ciências Sociais. Eu quero lembrar que o Cielo iniciou-se em 1998. Portanto, logo no início de 2002, nós começamos o processo de colocação da revista nesse sistema. E quem nos ajudou nessa tarefa, e era a pessoa mais competente para isso, foi Charles Peçanha, já lembrado anteriormente. Mas só em 2005, como o processo é longo, ele foi concluído. Em 2002, nós comemoramos os 35 anos da Ampox. E para essa ocasião, nós lançamos um CD com os artigos da revista desde seu primeiro número. Eu lembro que esse processo é muito simples hoje, mas e todos os artigos podem ser acessados em várias, a partir de várias maneiras. Mas naquele momento, essa história de portais, etc., e o próprio sistema de impressão era muito diferente. Então, nós tivemos que contratar a digitalização de muitos dos números iniciais da revista. Mas a coleção pôde ser disponibilizada no encontro de outubro de 2020. Eu tenho, naturalmente, aparece de ponta cabeça aí, né? Se eu tenho CD ainda, que é de 2002. Não? Vejo que hoje multiplicam-se as dificuldades para a publicação dos periódicos e muitos na nossa área deixaram de ser produzidos. Por isso, relembro que numa mesa hoje pela manhã houve muitas reclamações. Claro, que a falta de financiamento pelos órgãos de apoio é uma das causas dessa situação, sem dúvida. Mas, no entanto, eu quero lembrar que as ciências sociais hoje têm sido desqualificadas pelo governo brasileiro e mesmo pela sociedade brasileira, inúmeras vezes. Elas são vistas como não essenciais para a formação, por exemplo, dos alunos do curso fundamental e médio. E os intelectuais
são muitas vezes ridicularizados e perseguidos. Isso provocou muitas vezes um recuo na afirmação de seu papel para o desenvolvimento dos dilemas da sociedade. É verdade que hoje, no Brasil, nós não estamos sozinhos, pois a ciência é motivo de desconfiança num nível absurdo. A opinião é confundida com ciência. Mas eu quero lembrar que, atualmente, as ciências, mais do que nunca, ganharam um lugar especial no debate visando uma sociedade justa. Então, este é o momento das entidades representativas da área tomarem o debate sem medo, como a Ampox tem feito. Isto significa a aproximação das diferentes instituições representativas das ciências. E aqui eu reafirmo a importância desse empenho no Brasil. Muito obrigada. Obrigado, Elid, pelas suas palavras e pela, enfim, por nos lembrar todo momento também, né, do momento, do desafio que a gente tem em relação não só às ciências sociais, mas à ciência brasileira em geral. Né, e lembrar, voltando, enfim, fazendo uma conexão, né, com o que Maria Hermínia falou e você também falou, em relação também ao lugar especial da RBSS e da Ampox ao conectar as três áreas, né, das ciências sociais. Ela faz diferença, né, faz diferença, independente, né, enfim, das associações específicas, né, e sendo uma associação de pós-graduação, de programas e centros de pesquisa, e não, né, de indivíduos associados. Né? Então, a natureza da Ampox também possibilita, né, e esse é o esforço atual, né, para nesse diálogo, né, com outras associações científicas na luta, né, pela ciência, tecnologia e inovação no Brasil. E a RBSS vai ter um lugar nisso, continuando a fazer, certamente melhor, cada vez melhor, o que ela vem fazendo historicamente, né? E com essa, com esse cuidado, né? Exatamente de ela ser aberta, né? Que é uma coisa que você lembrou também. Ela não, quer dizer, ela não tem, vamos dizer, não é quantitativa, qualitativa, um tipo de antropologia ou outra, ela é absolutamente aberta. Ela não tem filtros, né? O que é de qualidade, como você lembrou, Elid, científica, né? Tem espaço, né, na RBSS. Eu acho muito importante lembrar isso, né? Quer dizer, dessa abertura, que é uma fortaleza também, independente das opções que outros periódicos possam fazer. Eu acho que o compromisso exatamente da natureza da Ampox é exatamente você não ter filtros, né, metodológicos e teóricos. Eu acho que isso desde o início. E isso é importante ser reafirmado nesse momento. E, então, e lembrando também, já que foi falado, a gente, uma das ideias é efetivamente a gente conseguir digitalizar, vamos dizer, as páginas iniciais de cada revista também, porque exatamente essa memória tem a ver com as pessoas que trabalharam, né? Então, isso foi um dado que a gente foi, na hora de fazer o levantamento agora, né? É interessante, nós não, a não ser pela memória de vocês e pelos arquivos em papel que estão na Ampox, a gente não sabe quem eram os membros dos conselhos editoriais até, pelo menos, o ingresso no Cielo, né? Então, isso também é uma ideia de ser recuperada. A gente precisa disso como instituição, né? De novo, a gente nomear, né? A gente nomeou pela segunda vez o Charles, é importante, né? Assim como Maria Hermínia lembrou do Sérgio Miceli, que a gente não aparece, não, vamos dizer, ali no expediente, né? Mas são as pessoas fundamentais na produção, né? Para a gente continuar nesse aprendizado. E a RBSS como escola mesmo, né? Escola
A gente tem pensado mesmo, enfim, nos últimos anos, os editores associados, é uma escola de editoria, né? De formação, né? Algo que tem se chamado a atenção aqui no chat, né? Que é um aprendizado, né? Já que é um problema, gente, de manhã foi uma questão, né? Quer dizer, ser editor é um trabalho não remunerado, de seu tempo, etc., muitas vezes não reconhecido em termos de horas de trabalho na universidade. Mas, enfim, então, esse processo de aprendizado é importante, né? Desse conjunto de pessoas que a Elis, por exemplo, lembrou agora, nomeou, né? E o esforço inicial, né? De levar para o inglês, né? Os melhores artigos é uma boa lembrança importante. Está lá marcado, mas eu já tive oportunidade, inclusive dando cursos fora, de usar, né, alguns dos artigos que tinham sido publicados, né, que é um outro problema que agora começa a mudar, né, com incentivo maior em publicação em inglês, né, de a gente poder também se comunicar com comunidades mais amplas. Enfim, dito isso, eu chamo o Júlio aqui enfim, que foi o nosso editor de 2011, de 2009 a 2012, na virada da década do 21, né? Bom, Júlio, super obrigado. É bom te rever, mesmo que virtualmente. O som, Júlio. Desculpem, é aquele problema que acontece, esqueci de destravar o microfone. Boa tarde, então. Quero começar aqui agradecendo. Primeiro, dar boa tarde a todos e todos os colegas que nos acompanham e agradecer ao convite da diretoria da Ampox, do Gilberto Oshman, né, para participar desta mesa de celebração e reflexão sobre os 35 anos da Revista Brasileira de Ciências Sociais, também pela honra de dividir esta mesa, não é, com as professoras Maria Hermínia e Elide, também cumprimentar a professora Vanessa, editora da RBCS. Eu vou tentar dar conta das incumbências que o Gilberto nos passou, numa fala que junta um pouco a minha experiência, né, de editoria da RBCS, quais eram os desafios naquele momento, com uma breve palavra final sobre o papel da RBCS no campo das ciências sociais. Quem me inventou como editor da RBCS foi o saudoso professor Gildo Marçal Brandão, então meu colega na USP, na Ciência Política, eu estava na Antropologia, né? Em 2005, quando o Gildo assumiu como secretário adjunto da Ampox e a editoria da revista, justamente sucedendo a professora Elide nessa função, Gildo me convidou para integrar então a comissão editorial da revista, ocupando a representação da antropologia durante o biênio de 2005 a 2006. E eu acabei ficando na comissão, não só nesse mandato, mas também no seguinte, 2007 e 2008. Eu permaneci como uma espécie de interino coringa, substituindo ora a nova titular da antropologia, que era então a minha colega professora Lília Schwartz, ora a titular da sociologia, que era também minha colega da USP, a professora Nádia Guimarães. De modo que eu acabei acompanhando, afinal, praticamente todo o percurso do Gildo como editor da RBCS, aprendendo sempre muito com ele. Até que, por fim, não é, por indicação, quase determinação, ordem do Gildo, eu assumi a editoria da revista em 2009, onde eu permaneci por duas gestões até 2012. Bom, tudo somado, foram 8 anos que eu estive, então, ligado à RBCS, de 2005 a 2012. Anos esses que marcaram exatamente um período de grande transformação, não é? De grande expansão do campo acadêmico e institucional das ciências sociais no Brasil. Eu queria ilustrar um pouco essa grande expansão, me referindo aqui muito brevemente a alguns dados da minha área, né? Da antropologia, dados esses que podem até ser encontrados no livro editado pela ABA, O Campo da Antropologia do Brasil, editado por Daniel Simião e Bela Feldman Bianco, que se concentra exatamente nesse período 2005-2012, né? E que mostram, enfim, como também por conta das diretrizes dos planos nacionais para educação de pós-graduação postos em prática na década de 2000, os programas de pós-graduação em antropologia, mas não só, mais do que duplicaram, né, nesse curto período de 2005 a 2012, numa expansão que acompanhou de perto exatamente planos governamentais para o Nordeste, para a Amazônia, para o Centro-Oeste.
Então, apenas para ilustrar, não é? Na virada do milênio havia 9 programas de antropologia, concentrados no Sul, Sudeste e Brasília. Uma única exceção era o programa de Pernambuco, né? Na Universidade Federal de Pernambuco. Em 2012, já eram 21 programas na área de avaliação de antropologia, mais do que o dobro, né? Essa mudança. Agora, na virada da década de 2020, esse número subiu para 30, sendo que a principal expansão se deu no Nordeste. E é importante também, acho que, lembrar que essa expansão, no caso da antropologia, se deu também boa parte por processos de segmentação, né? Vários programas foram criados, desmembrando-se dos cursos de ciências sociais ou de sociologia. Ainda considerando um pouco esses dados, né, disponíveis para a área de antropologia, de 2007 a 2012, né, não só se notou um aumento geral do número de artigos publicados, né, nos chamados estratos superiores, do qualis de periódicos, se a gente comparar a proveniência desses artigos nas diferentes regiões do país, como também um aumento proporcional significativo da participação de programas em determinadas regiões, que até então tinham uma participação comparativamente modesta, Nordeste, ou estavam quase ausentes, como Norte, né? Isso também é marcante nesse período aí de 2010 a 2012, um pouco nessa virada, né, de década, uma redução, enfim, da diferença do número de artigos e periódicos publicados entre os programas de antropologia mais antigos e os mais novos, o que parecia exatamente indicar uma tendência de ampliação, né, de mudança na distribuição regional e institucional dessa produção. Não tenho como conferir se esses, como esses dados se refletem na RBCS, mas eu imagino que sim, porque eu trago, sobretudo, esses dados para caracterizar exatamente o que o grande desafio enfrentado, então, no meu tempo de editor da RBCS, foi lidar com essa grande expansão, cuja reverberação mais imediata era realmente um aumento crescente no volume de artigos recebidos. A RBCS, por sua natureza interdisciplinar, não é, pela amplitude da sua diversidade temática, ela já atraía um número consideravelmente elevado e variado de contribuições. Portanto, de certa maneira, a expansão multiplicava o que já era amplo e diverso. E, claro, havia qualidade também, né, nessa nova produção. Também, né, o que tornava o processo todo de avaliação de pares também mais moroso, também mais competitivo, né? Mas o escopo amplo da revista também atraía muitas contribuições, né, que não eram propriamente da área, né, tendo em vista uma interpretação às vezes muito livre do que seriam ciências sociais aplicadas, como também muitas não se ajustavam muito bem ao padrão mais ou menos estabelecido de artigo acadêmico em ciências humanas. E não havia ninguém, né, senão o editor, para realizar esse filtro do que era tramitável, enfim, né, e do que não era. E tudo isso era analógico e material. Eu quero dizer com isso que é um enorme contraste com o que se faz atualmente, né? Eu estive há pouco como membro interino da Comissão da Revista de Antropologia da USP, né, que é editada pelo meu departamento, e eu me familiarizei não só com as reuniões de pauta remotas, isso é uma imposição da pandemia, todo mundo se familiarizou, mas também com todo o processo de submissão e avaliação de artigos através de uma plataforma, a OJS, no caso, né, OJS PKP. Isso hoje, que pode até parecer trivial para os mais jovens, é muito impressionante, porque se a gente compara com os procedimentos, por assim dizer, jurássicos, vamos dizer assim, que se faziam há não tanto tempo assim, há menos de 10 anos. Há menos de 10 anos eu me via semanalmente vasculhando uma massa de papéis, certamente organizados cuidadosamente em enormes fichários, né, pela Miriam Silveira, que era então a nossa assistente editorial, distinguindo, né, eu faria isso, distinguindo o que eu queria para as reuniões de pauta mensais, o que queria para a indicação de pareceristas, o que seria bloqueado ali mesmo, e que, de todo modo, mesmo assim, precisava de resposta. E tudo isso era feito da forma, enfim, mais artesanal, analógica e básica possível. Muito papel, fichários enormes, não é? E tudo isso também para não falar das atividades de diagramação, impressão, arte de capa, que ficavam mais diretamente sob responsabilidade e supervisão da Miriam Silveira, mas que também tomavam, né, bom tempo da atividade editorial. Naturalmente, isso tudo contribuía para aumentar, né, o tempo de tramitação dos artigos, né? Isso é, quer dizer, mais volume, mais demora para tramitação, algo que se tornava ainda mais complicado quando essa demora, né, era acompanhada de uma resposta de recusa. Isso era especialmente delicado, né,
em determinadas áreas temáticas das ciências sociais, que ainda envolviam um conjunto delimitado de pesquisadores, mas que estavam se ampliando, né? E que estavam competindo. Muitas vezes essa competição era feita de forma feroz, né? E a posição de editor, né, era essa posição um pouco de mediar, não é? De encaminhar isso, de oferecer ao mesmo tempo uma mirada privilegiada, não é? Isso é muito importante para compreender os alinhamentos e disputas nos vários campos, algo que a Gita de Ber, minha amiga e ex-orientadora, que foi editora da RBSS nos anos 90, e o próprio Gildo, né, me ensinaram a perceber, né, e a lidar com mais fineza. O lado menos agradável disso é que as pessoas com artigos recusados costumavam despejar sua irritação, né, na correspondência pessoal do editor, mas são ossos do ofício, né? Outra mudança que foi muito fortemente sentida nesse período foi realmente o aumento de competitividade entre os próprios periódicos, né? Em parte como efeito da competição entre programas e áreas, né? Por sua vez, que é um efeito da consolidação de um sistema de avaliação de pesquisadores e de programas pelo volume e qualidade da produção, né? Volume e qualidade da produção medidos, sobretudo, pelo Qualis periódicos. Então, se até o final do século passado, talvez até meados dos anos 2000, a RBSS tinha uma posição realmente privilegiada, como revista interdisciplinar articulada a uma organização acadêmica nacional de pós-graduação, né? Reunindo as três áreas das ciências sociais, essa posição confortável começou a ser questionada em face da crescente adoção dos métodos bibliométricos para avaliar a importância de periódicos científicos nas respectivas áreas. Um fator de impacto, né? Por exemplo, o número médio de citações de artigos científicos publicados em determinado periódico. Isso é verdade que ainda era incipiente no meu momento de comissão editorial e de editoria, mas já se manifestava, né, de forma ainda enviesada como critério adicional para a classificação dos quais periódicos por área. Quando eu era editor, por exemplo, uma das áreas, e não foi a antropologia, chegou a rebaixar temporariamente o Qualis da RBSS dentro de uma estratégia de valorizar periódicos concorrentes nos quais uma determinada parcela da área em questão preferia dirigir seus artigos. Então, eu acho que é exatamente essa situação de contraste, não é? Que eu queria ressaltar e que marcou muito a minha experiência. Havia expansão, havia diversidade, havia muito mais riqueza e pluralidade. Eu acho que a RBSS refletiu isso e reflete cada vez mais, né? Mas também mais segmentação, mais competitividade, né? Eu acho que esses são os termos que sintetizariam os desafios que já eram vislumbrados, então, na minha experiência como editor, e desafios que não são só da RBSS, né? Que são enfrentados pelos principais periódicos de ciências sociais. Mas eu acho que na RBSS esses desafios assumiam e assumem uma tonalidade particular, não é? Em função mesmo daquilo que tem sido destacado aqui pelas diferentes falas, né? Essa posição destacada da revista por ser o espelho da vitalidade da produção das ciências sociais no Brasil, né? Exatamente em termos da sua diversidade temática, em termos da sua pluralidade metodológica, como bem realça a própria missão da revista, né? Mas também, e talvez isso seja mais importante, e também já se chamou atenção aqui, em termos do papel agregador que a RBSS empreendia e segue, precisa seguir empreendendo, não é? Exatamente em face dessas tendências de expansão que se combinam com segmentação, pulverização e especialização da produção científica no campo das ciências sociais. Nessa conjuntura atual, não é? Não vou me alongar nos sofrimentos que todos nós vivemos, mas enfim, nessa conjuntura aqui, em que as ciências sociais acabam sendo o alvo mais vulnerável, né? Sobretudo a partir da acusação infame de que tem muito recurso e dão pouco resultado, né? Entendo que o papel agregador da RBSS e da Ampox é mais do que nunca necessário. Certamente há mudanças, né, que vieram para ficar, não há como retornar um passado, né? Esse papel agregador precisa ser constantemente atualizado, portanto. E eu gostaria de encerrar, enfim, essas breves considerações, também com uma pequena homenagem, não é, à memória do Gildo, Marçal Brandão, esse grande colega que me inventou como editor e que era reconhecido por todos que com ele conviveram
como uma espécie de encarnação dessa ação agregadora, né? É, da agregação, que não é um apagamento de diferenças e arestas, né? Isso é uma ilusão, quer dizer, que as diferenças e arestas existem, elas não podem ser apagadas, elas são parte mesmo dessa dinâmica, dessa convivência dinâmica, né? Mas a agregação que aposta num diálogo franco e numa reinvenção, né? Na reinvenção de si. É, eu acho que isso foi a principal lição e mensagem que Gildo me deixou, né? Não apenas como editor da RBCS, mas também com uma atitude geral diante do conhecimento, eu diria, acho que até da vida, né? Uma atitude que considera que há uma inexorável temporalidade de tudo aquilo que fazemos, mas que se conjuga com um esforço persistente, atento para os limites, mas também para as novas possibilidades que se abrem nas crises, né? É um espaço, que é um esforço, enfim, né? Que seja sempre aberto para uma renovação contínua. E é isto, né? Eu acho que esta é a mensagem, é a aposta que a RBCS segue, né? Ela é, a sua existência até esse momento já é um grande triunfo, e que ela virá a celebrar ainda muitas mais décadas de existência, atualizando seu protagonismo no campo das ciências sociais no país. Era isso, muito obrigado. Obrigado, Júlio. Eu acho que você, enfim, a ideia de, desde o início, né, de atualização e reinvenção, né, isso que, enfim, do primeiro número que reflete, né, a redemocratização do país e a resposta das ciências sociais, a cada uma das décadas, a gente vai tendo, pelo menos, o desafio de reinventar, né, a revista no que é possível, né? Você já pegou exatamente o momento que vai configurar, né, o cenário mais ou menos atual do que o que seria o periodismo, né, como está sendo feito nas suas questões, independente das questões, inclusive, de financiamento, né? Mas um certo consenso básico sobre o que deve ser um periódico científico, né? Isso foi construído, enfim, pelos periódicos e também pelo programa Cielo, que, independente de indexado ou não, ele criou também vamos dizer, um patamar, pelo menos uma orientação, né, vamos dizer, de comportamento dos periódicos. Eu acho que esse é um ponto importante, e esse é o desafio que está colocado nesse momento, o desafio financeiro, né, vamos dizer, de sustentação, mas de toda a ciência brasileira nesse momento, mas também do que a revista vai continuar sendo, o que ela será, né? Com os compromissos que ela tem com a sua história e com a Ampox, né? O papel da Ampox, mas os desafios do presente. Então, quando eu, em março, abril, recebi o honroso convite de ingressar na diretoria da Ampox, do André, que está aqui na sala com a gente e ficou compartilhando, né, esse espaço no Zoom, e da Mariana, e aceitei. Quer dizer, uma das questões importantes era separar, né, em um certo momento, a editoria da revista do que seria de diretoria de publicações. Eu acho que o convite à Vanessa, né, e os papéis diferenciados, quer dizer, tornam possível, né, exatamente a dedicação da Vanessa como editora e eu como diretor, justamente para pensar, né, os desafios que estão colocados hoje, né, que são muitos, né, do ponto de vista do periodismo, né, das suas práticas, da comunicação científica, vamos dizer, da resposta que a gente tem que ter urgente em relação, né, aos ataques em relação à ciência e à democracia, né, continuando a fazer nosso trabalho como cientistas sociais. Mas, se a gente começou com a redemocratização, né, em 86, nós estamos no momento, né, estamos, enfim, a questão democrática está colocada, né, e para além, né, enfim, da questão do financiamento e o descrédito em relação à ciência. Então, eu convido a Vanessa justamente para, né, abrindo, né, vamos dizer, mais uma década, né, rumo aos 40 anos da RBCS, né, então vamos falar um pouco da revista hoje e como é que a gente está pensando, né, o presente e o futuro da RBCS. Então,
Por favor, Vanessa. Obrigada, Gilberto. É um prazer estar aqui nessa mesa, ouvindo os colegas que me antecederam. Eu aprendi muito sobre a história da revista, isso eu acho muito importante, é uma história que eu não conhecia. Eu fui orientanda da primeira editora, Maria Emília Tavares de Almeida, minha orientadora de iniciação científica, mestrado e doutorado, mas a gente nunca tinha conversado sobre isso, então aprendi bastante com Maria Emília, Elide e Júlio. Obrigada, eu acho super importante resgatar essa história. Ela deixa claras assim, para mim duas coisas, né? Em primeiro lugar, como os desafios são muito próprios de cada época e essa superação constante vai levando a revista para frente, colocando ela sempre num lugar importante dentro das ciências sociais, tem sido sempre assim, a revista continua tendo um lugar muito especial dentro da nossa área, isso é algo que a gente precisa, de fato, celebrar, né? E a segunda questão que me traz esse resgate histórico é o enorme desafio que eu tenho pela frente, né? Assim, fico até preocupada depois de ouvir os antigos editores falando e a responsabilidade que eu tenho daqui para frente, desde que eu assumi agora em abril desse ano, pelo convite do André Botelho e da Mariana Chagut. Bom, dito isso, eu vou fazer uma apresentação aqui, vou falar um pouco sobre onde estamos, contar também um pouco das mudanças recentes, mas anteriores, dos meus dois colegas que me antecederam, algumas questões que eles colocaram e onde a gente está hoje. Eu vou apresentar aqui minha tela. Deixa eu colocar. Aqui, vamos lá. E trazer também a novidade da mudança da cara da revista em comemoração aos seus 35 anos. Bom, a gente teve algumas mudanças recentes que eu considero relevantes, que precisam ser mencionadas. Meu colega Adrian Lavalle, quando ainda era editor, alterou a publicação de artigos para um fluxo contínuo, acabou a edição de papel e a publicação ficou exclusivamente online. Depois, o Bruno Speck organizou todo o processo de tramitação e controle do tempo dos artigos. Como o Júlio ressaltou, essa é uma questão relevante, somos cobrados por isso e cada vez mais, né, em função da rapidez de todo o processo científico e da necessidade de divulgação rápida de alguns dados. O Bruno também introduziu as notas metodológicas, que eu considero também um avanço bastante significativo da revista, né? Hoje os autores podem explicar os caminhos metodológicos que adotaram em suas pesquisas, nas pesquisas que já estão publicadas na revista, então temos as notas metodológicas hoje. E depois que eu entrei, a gente fez algumas mudanças, eu falo a gente, porque eu trabalho junto com 6 editores associados, 2 da antropologia, 2 da ciência política e 2 da sociologia, e a editora assistente. Então, fizemos aí algumas mudanças na política editorial da revista, os textos estão um pouco mais curtos, a gente não publica mais as comunicações do Congresso, né? A gente até recentemente publicava as palestras, os nossos palestrantes convidados, isso deixa de fazer sentido num contexto em que as palestras estão colocadas no site da Unpox, o vídeo, enfim, qualquer um pode assistir a qualquer momento. A revista passou a aceitar também pré-prints dentro aí da lógica da ciência aberta, da divulgação de dados e de rapidez na publicação. Então, a gente aceita artigos que estão em pré-print e esses artigos passam por um processo de avaliação como os demais artigos e estamos realizando aí um acompanhamento da região, da instituição e do gênero dos autores.
Eu vou apresentar aqui alguns dados. Eu acho que esse é um desafio bastante importante que precisa ser discutido internamente na Revista Brasileira de Ciências Sociais, mas também por nossa comunidade, né? Essa é uma questão que a gente espera aí produzir pela Ampox. Eu vou trazer aqui, então, alguns dados para vocês em relação à quantidade de artigos publicados segundo o gênero do primeiro autor. Esse levantamento foi coordenado pelo Gilberto, que eu agradeço aí os dados, porque ele traz os dados de toda a história da revista, dos 1.006 artigos. A gente tem aí quase 70% dos artigos tendo homens como primeiro autor, e apenas 31% de mulheres. Esse número não se alterou muito ao longo do tempo, a história da revista. Quando a gente olha aqui os dados de 86, 89, 27% eram, dos artigos eram escritos por mulheres, depois passou para 32 nos anos 90 e ficamos aqui, né, entre 32 e 31%. Ao longo de todo o tempo da revista. Essa é uma questão que a gente precisa discutir, não só dentro da RBCS, mas nas ciências sociais, né? Acho que essa é uma questão importante aí da nossa área, um desafio da ciência, não só das ciências sociais, um desafio da ciência brasileira. Se a gente olha, mesmo artigos em coautoria, o gênero do primeiro autor, a gente ainda tem um número um pouco mais baixo do que os quase 70%, mas ainda assim a predominância de homens como primeiros autores de artigos publicados na RBCS ao longo de todos os seus 35 anos. Da mesma forma, eu falei da importância da gente olhar um pouco mais para questão territorial, né? Quem publica na RBCS, de onde são os nossos autores, esses dados englobam 652 artigos, cerca de 66% daqueles 1.006, de todo o período, portanto, né? Mas demonstra uma concentração absurda em instituições do Sul e Sudeste, né? Tirando aqui a presença da UFBA, é claro, é importante fazer aqui duas ressalvas, né? Primeiro que isso reflete a publicação dos 35 anos, isso vem se alterando ao longo dos anos, né? Então carrega essa história, que é também a história das ciências sociais, é a história da ciência no Brasil, mas demonstra essa concentração da produção científica da nossa área no Sul e Sudeste. E, além disso, né, a gente tem aqui a presença da UFBA, como eu já falei, e claro, isso aqui representa só, quer dizer, só não, representa 66% dos artigos, a gente tem artigos de outras áreas, mas essa é uma questão que a gente, enfim, precisa olhar e também discutir, e é claro que não é uma discussão só da RBCS, mas é uma discussão das ciências sociais como um todo, né? Mas também, como já foi dito aqui, os programas de pós-graduação estavam concentrados no Sul e Sudeste, na verdade é um reflexo dessa história da formação e consolidação da área no Brasil, né? Mas é algo que, uma vez que estamos no outro cenário, precisamos dialogar e discutir sobre esses dados. Bom, então, como eu disse, esse é um dos desafios, né? O gênero, a concentração regional e a questão de raça, sobre a qual ainda não temos dados, imagino que nem na RBCS, nem na grande maioria das revistas das ciências sociais no Brasil, né? Essa é uma questão também que a gente precisa começar a olhar. Temos ainda algumas outras questões relevantes, a questão de dados abertos, como a gente faz para incorporar e publicizar dados, bancos de dados. Essa é uma questão que a gente está discutindo e que pretende avançar na RBCS. A questão da circulação dos artigos, o Júlio também colocou isso agora, como que, enfim, estamos em um outro contexto e todas as taxas de citação, fator de impacto, etc.,
tudo isso passa a ser ainda mais relevante para uma revista científica, e esse é um desafio da RBCS também, pensar em como gerar circulação nacional e internacional, ampliar taxas de citação e o fator de impacto da revista, e até por isso a importância da ampliação dos artigos em língua estrangeira. Muito interessante ouvir ele falando sobre a publicação dos números em inglês, né? E a gente hoje está de volta com essa questão, não em números especiais, mas como a gente incorpora isso nos números corriqueiros da revista e amplia a taxa de citação, a taxa de publicação de artigos em línguas estrangeiras, o que, por sua vez, gera maior circulação internacional, tanto dos próprios artigos quanto da ciência produzida no Brasil como um todo, né? Então, dito isso, eu acho que assim, os desafios, como eu disse, são desafios específicos de cada contexto e de cada momento, não só das ciências sociais, mas da ciência no Brasil. Alguns desses desafios estão sendo enfrentados, outros ficarão para o futuro, mas, enfim, sinto que estamos aí, ao longo desses 35 anos, caminhando, e caminhando muito bem, no caso da RBCS, né? E considerando aquela questão que eu tinha colocado antes de algumas mudanças que foram feitas, eu gostaria de apresentar, então, para vocês a nova cara dos artigos da RBCS. A Maria Hermínia falou que tirou os fios, as coisas que tinham nos primeiros números, né? A gente promoveu algumas mudanças recentes também no layout, que tem muito a ver com o fato de que a revista não é mais impressa, né? E ela hoje é lida online, no tablet, enfim, isso demanda um outro tipo de layout, e pensando nisso, a gente mudou a cara, a identidade visual da revista, a cara dos artigos. Foi um projeto executado pela designer, que é docente e pesquisadora Rafaela Lopes Pérez, da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. A gente procurou manter as principais características da identidade visual anterior, sobretudo da marca da revista, né? Apenas fazendo um adornamento aí da marca, e mudamos o layout dos artigos para facilitar a visualização, leitura dos textos, essa leitura num formato online. Então, tiramos as duas colunas que era interessante para o formato impresso, mas não para esse formato online, colocamos uma letra mais limpa e trouxemos o resumo e as palavras-chave para o início do artigo. Então, hoje a gente vai ter uma revista que já, a partir do próximo número, sai com esta cara aqui. Eu vou passar, vou colocar num close que é essa página com o texto, né? Ela tem uma margem mais larga, então a gente pode fazer a anotação do lado. Essa é a nova cara, a nossa nova marca, que mantém aquela letra que é tão característica da Revista Brasileira de Ciências Sociais, mas está um pouco mais atualizada, moderna. Temos também, logo no começo do artigo, o resumo, que ficava lá no final, e quem queria ler o resumo do artigo tinha que ir lá para o final, agora ele está aqui no começo. E essa é a cara, então, da nossa RBCS, em comemoração aos seus 35 anos. Bom, com isso eu termino, agradecendo mais uma vez pela mesa, Gilberto, por ouvir vocês, Maria Hermínia, Elide e Júlio, e espero conseguir, enfim, cumprir o desafio, que é enorme, de continuar com a RBCS, e que ela continue por muito tempo. Obrigada, gente. Obrigado, Vanessa. Eu acho que nada como celebrar 35 anos, né? Também falando de renovação, né? Eu acho que tem um ciclo super interessante, né? Até nessa tua relação com Maria Hermínia, da primeira e atual, passando por tantos outros. Eu acho que isso é importante. Eu queria também chamar a atenção, que ela está nos assistindo, que quem me assessorou nesse levantamento árduo, inclusive nos PDFs, foi a Gabriela Siracusa, que é minha bolsista. Ela tem um mestrado na UERJ, em Ciências Sociais,
e está com minha bolsista na Fiocruz, mas para exatamente apoiar ações, né, enfim, na RBC, de levantamento dessa história e de, enfim, juntar dados que não estão ainda no Cielo, né, que é mais fácil extrair pela via do Cielo, mas você ir nos PDFs e, enfim, é muito mais complicado e fazer na mão. Então, ela também apoiou, e eu acho que a RBSS, essa agregação, tem outros dados, é a cara da nossa área ao longo do tempo e no que ela tem que mudar. Eu acho que a Vanessa chamou a atenção também. Né? Quer dizer, esses 70%, 30% quase inabaláveis das relações de gênero na primeira autoria, né, é algo que a gente, enfim, a gente tem que pensar e tem que agir sobre. Né? Então, eu acho que isso é importante, acho que a Vanessa está trazendo isso agora também fortemente, né? Não muda, quer dizer, a avaliação dos pares, etc. Mas é porque tem que a gente pensar, né? E como é que a gente modifica isso, porque há uma modificação, uma mudança em relação a isso, quando é que ela vai se refletir, como é que ela se reflete, quais são os incentivos da publicação para que a gente modifique esses números, né? Que aparecem, né? Seja na coautoria também, né? São coautorias majoritariamente com o primeiro autor gênero masculino e também da concentração regional, que cabe esclarecer também que aquela concentração tem a ver com a inserção institucional naquele momento que a pessoa publicou. Então, é aquilo, está congelado. Então, claro, no início, com poucos programas, como o Júlio chamou a atenção, né, antes da expansão, você tinha, enfim, USP, Unicamp, enfim, as principais universidades, onde tinha pós-graduação, onde as pessoas frequentavam a POCS e onde certamente submetiam. Então, essas mudanças, né, talvez a gente começar a ver e como é que a gente compõe isso. Isso, enfim, estou apoiando, né, claramente essa ação da Vanessa e da editoria. Enfim, temos aqui vários elogios, enfim, de celebrando a RBCS, né? A gente ainda tem um tempinho, né, da sua importância, então eu abriria para vocês, né, começando com Maria Hermínia, né, talvez de comentar, né, a gente tem ainda uns 15 minutos para a gente comentar, né, os comentários, acrescentar nessa conversa. Eu também estou convencido agora, né, já tinha essa ideia de que a gente tem que fazer a memória, quer dizer, não, da Ampox, mas da RBCS, né, da Ampox, porque, enfim, tem coisas que não estão registradas e ainda bem que vocês trouxeram aqui para ficar gravado, né? A gente não vai dar conta, né, inclusive da importância, vamos dizer, dos apoios e relações interpessoais, institucionais, né, nesse processo. Eles não estão no papel, né, não estão nos ofícios, né? Então é importante, e na própria RBCS, né, como um processo importante, né, na construção das ciências sociais. Então eu devolvo a palavra aqui, eu peço até para os colegas que estão do apoio, para botar todo mundo na mesma tela, e eu passo a palavra para Maria Hermínia para comentar e a gente pensar aí em 3-4 minutos para cada um. Bom, é um orgulho, né, estar nessa mesa e ver como nós começamos e onde nós chegamos, graças a diferentes, né, colegas ao longo desses 35 anos. A revista está linda, muito mais bonita do que ela era quando eu fiz, mesmo sem os fios. Tá? Então, parabéns para vocês. Duas coisas. Eu acho que para a gente ter um pouco de ideia de o que realmente aconteceu, talvez o corte para analisar os dados seja antes e depois da expansão. Porque daí a gente vai ter mais claro, tá certo? E controlado pelo número pelo gênero dos doutores, né?
Daí eu acho que a gente vai ter mais claro o que está acontecendo efetivamente, se nós estamos congelados ou se nós estamos, se aqueles dados, na verdade, carregam o peso do passado. Eu acho importante esse tema, eu acho que vale a pena fazer esse esforço de olhar um pouquinho mais de, com mais finura, vamos dizer assim, os dados que nós temos, que eu acho que essa é uma questão importante. A imensa maioria dos praticantes de ciências sociais são mulheres, né? Um pouco menos na ciência política, mais nas outras áreas. Então, quer dizer, esses dados, a gente tem que entender um pouco melhor esses dados. A outra coisa é o seguinte, olha, muito rápido, eu fiz toda a minha carreira atuando em instâncias que promoveram, vamos dizer assim, não só a institucionalização, como os padrões, né? Da disciplina, etc. Então, eu falo isso com muito conforto, porque eu sou provavelmente responsável por muitas das coisas que eu acredito que hoje engessam um pouco a nossa produção e a nossa disciplina. Talvez isso seja inevitável, dado o tamanho da comunidade científica e da necessidade, enfim, né, de ter algum controle de qualidade, mas eu acho que a gente tem que abrir alguma janela para arriscar. Né? Eu sempre gosto de contar a história do Tullison e do Tulloch, que são os responsáveis pela teoria do rent-seeking, etc., que é uma teoria importante na área de ciências sociais. Eles não conseguiram publicar em revistas importantes dos Estados Unidos quando fizeram o seu artigo. E publicaram em revistas de segunda, porque as revistas consagradas achavam que aquilo era meio esquisito, estava fora dos padrões, não tinha que ver com o que os cientistas políticos achavam que era o mainstream, etc. Então, eu acho que a associação e a revista têm que ter alguma janela para errar no bom sentido, você entendeu? Para apostar em coisas que parecem esquisitas, que parecem um pouco fora da norma, do padrão, porque nós temos uma vocação grande para criar regras e padrões mais ou menos rígidos. Eu sou muito responsável, sou parte da geração que fez isso, portanto, muito responsável por isso, mas às vezes olhando o que a Capes faz, aquele negócio do Qualis, aquela coisa me parece uma camisa de força inacreditável que pode inibir, né? A inovação, a descoberta, etc., que sempre é um risco. Eu não sei qual é a porcentagem de coisas que dão errado até uma coisa que leva a ciência para dentro, para diante dar certo. Né? Então, eu não sei como resolver isso, eu sou mais capaz de colocar os problemas do que propor soluções, mas fico aqui e eu acho que a nossa associação e a revista têm grande maturidade, uma experiência, etc., para poder fazer o normal, vamos dizer assim, a ciência normal, mas também abrir algum espaço para o risco. Eu falo, olha, agradeço muito estar aqui com todo mundo, e é um prazer. Parabéns. Obrigado. Parabéns a todos. Elid. Sim, eu também aprendi bastante ouvindo e percebi claramente aquilo que me espanta muito, a diferença brutal de ser editor da revista hoje ou 20 anos atrás. Parece que o salto é quase que um salto mortal. Principalmente porque, se de um lado havia um acúmulo de papéis, o editor fazia uma primeira visão, dava uma primeira visão sobre os artigos que se adequavam, enviávamos para pareceristas, hoje isso se faz a partir de um sistema. E o que ocorre é que muitas vezes há um acúmulo de pedidos de pareceres e há recusas. Isso deixa as revistas, a publicação mais lenta. O que fazer sobre isso?
Também não sei. Em segundo lugar, a quantidade de artigos que aparecem, isso acho que eu não sei muito bem na RBCS, mas eu conheço em algumas outras, de artigos que aparecem, porque a revista tem um tal nível de qualis que quase que entra areia na engrenagem, porque o número é muito grande. Eu acho que também não sei como resolver isso, não é? Em terceiro lugar, eu ia dizer exatamente isso que a Maria Hermínia colocou. Há uma tendência da gente mandar para o parecerista que trabalha exatamente na área. E quando aparece um artigo muito inovador, ninguém sabe o que fazer. Ou tende a não deixar entrar, ou ele acaba sendo avaliado como não científico, sei lá. O que fazer sobre isso? Também eu não sei, mas a ciência só avança exatamente a partir de um passo que não é dado com muita segurança, que é dado provisoriamente. Até o Nisbet tem uma, no início do texto, A Formação do Pensamento Sociológico, na introdução, ele diz, bom, o cientista precisa ser um pouco artista para inovar. É o artista que inova. E depois o cientista vem atrás e anda em cima das pedras que já estão dadas. Isso é um erro. Agora, como fazer? Novamente também. Só estou colocando problemas. E agradeço a oportunidade. Nós que agradecemos, Elide. Júlio. Eu também só tenho a agradecer a oportunidade, ouvir Maria Hermínia, Yeride e Vanessa, e também todas as suas considerações, né, Gilberto, muito sempre pertinentes e os comentários precisos sobre o que os colegas levantaram. Acho muito bonita essa nova identidade visual da revista. Essa é uma vantagem, né? Um pouco da condição tecnológica atual, todos e todas, de alguma maneira, né? Como Maria Hermínia Herman lembrou, quisemos interferir na apresentação da revista, que tinha um formato, no final das contas, bastante rígido, né? E isso hoje, bom, está um pouco mais facilitado, né? E há uma grande mostra, né? De como, enfim, de como pôde fazer uma bela intervenção nisso. Eu concordo com o que as colegas disseram e acho que isso é um pouco isso que cientistas sociais fazem, né? Eles são muito bons para levantar problemas e com a minha fala também, eu apenas também trouxe, né? Trouxe um pouco essa experiência de ter vivido os problemas, porque penso realmente que eles estão bastante ligados com a expansão. Eu concordo que eu acho que tem um peso com relação a essa centralidade, né? Regional, institucional, e também essa distribuição assimétrica, na verdade, da produção, nem sempre a produção revela, né, a composição real das pessoas, né? Quem chega na produção e quem tá atuando, né? Então, esse tipo de assimetria, ela é uma assimetria de tempo, que eu acredito também que, com uma consideração talvez mais detida, né, de períodos, né, singulares, isso pode ser, né, mais refinado, né, de entender que há mudanças e essas mudanças estão presentes, sim, também na revista. E só o mesmo comentário final, eu entendo e não, perfeitamente, né, da existência dos sistemas de avaliação, eles são necessários, e o comentário foi, sobretudo, até muito mais no sentido de até revalorizar um sistema do qual, com que pese reconhecemos aqui e ali defeitos, um sistema do qual nós participamos, né? Do qual nós somos ativos, atuantes, em face de uma ameaça que temos hoje de sistemas isso ser substituído por sistemas que seremos, na verdade, tutelados, né? Tuteladas, né? Acho que essa é uma grande diferença, né? E é uma diferença com a qual a gente deve lutar e resistir, né? E isso eu agradeço, enfim, a oportunidade de
de ouvir e aprender mais. Obrigado. Obrigado, Júlio. Vou passar para a Vanessa. Bom, vou falar muito rapidamente. Eu queria dizer que, em primeiro lugar, concordo com você, Gilberto, a importância da gente, de fato, não só recontar, mas registrar, né, essa história da RBCS. Eu acho que essa é uma história da comunidade das ciências sociais brasileiras e ela deve... ela deve ficar, né, para nós e para as futuras gerações. Então, a gente precisa mesmo resgatar essa história e deixar ela registrada. Em segundo lugar, eu acho que os desafios, os problemas são muitos, né? Os problemas sempre estão presentes, eles mudam de cara e configuração a cada momento, mas eles estão sempre presentes, sobretudo num contexto em que a ciência é pouco valorizada, sobretudo as ciências humanas e sociais, enfim, então a gente vai sempre enfrentá-los. Mas como a Maria Emília colocou, essa, aliás, é uma das coisas que eu aprendi com a Maria Emília, uma delas, foram muitas, mas a Maria Emília sempre fala sobre essa importância da gente... tentar fazer algo diferente, né? Essa é uma coisa que Maria Emília sempre coloca e eu acho isso importante. Isso vai ficar comigo, Maria Emília, e vou pensar aqui também como fazer diferença pela revista, por meio da revista ou na revista. Obrigada, gente. Obrigada a todos. Bom, eu queria, enfim, agradecer, né, a participação de vocês e por meio de vocês a gente está homenageando, né, esse trajeto, né, não só de editores, mas das comissões editoriais, dos pareceristas, dos autores, né? Enfim, que apostaram em vários momentos na revista, né? Dos processos, das equipes editoriais, né? De quem faz a revista, né? A gente que às vezes acaba nem aparecendo nesse processo. Então, isso é importante, e, enfim, a gente pretende, né, manter essa ideia de uma memória, não só a memória no sentido, né, de guarda, né, mas também que ela é, vamos dizer, um certo farol iluminador de caminhos, né, de questões, né, de renovações, e o que isso é importante. Né, e também ver a RBCS como uma revista que, de certa maneira, dá um tom, né, ela tem um papel importante de liderança, né, dos caminhos, e aí eu concordo, não sabendo o que fazer, de alguma taxa de ousadia, né, maior, né, para a gente pensar, porque são esses passos, alguns estão sendo dados, efetivamente, mas Vanessa, mas ainda até no, vamos dizer, no padrão que a gente ainda está, enfim, dentro das regras atuais, e como é que a gente avança nisso, né? Esses desafios, concordo que tem, a gente vai melhorar, vamos dizer, a análise desses dados, são muito brutos, mas certamente a análise de gênero está feita por década e ela está congelada. Isso para mim, para mim foi um espanto. Eu não imaginei que ia mudar, não sei o quê, para mim é um espanto. Então alguma coisa de, claro, o Júlio tem razão, enfim, entre quem produz, quem submete, dos processos, as revistas, tem todo o processo. Mas ela, com 1.006 artigos, 70% da autoria masculina é uma questão, né? Então, a gente tem que trabalhar nisso, e eu acho que esse é o nosso, também, nosso compromisso. Então, enfim, vida longa, né? A RBCS, né? Rumo aos 40 anos, né? Serão 50 da Unpox, né? Em breve, né? E 40 da RBCS, e a gente, enfim, conta com vocês não só pela experiência acumulada, mas também como interlocutores ativos nesse processo, na reflexão. Né? Essa é uma revista que, de um trajeto super bonito, né? Brilhante, né? De uma associação que cresceu, né? O tamanho que ela está hoje, a importância que ela tem hoje no Brasil. Então, muito obrigado, a gente, enfim, palmas para todos, enfim, e a gente espera, enfim, encontrá-los, vamos dizer, ao vivo e a cores, né, enfim, e não virtualmente, a gente vai se acostumar, mas encontrá-los pessoalmente em breve, tá bom? Super obrigado àqueles, os que comentaram, os que
nos assistiram e fica também, né, como um primeiro registro aqui da história da RBCS, que vai ficar no YouTube. A gente, pelo menos, tem uma partezinha já contada. Registrada. Obrigada, então, gente. Super obrigado. Tchau. Fiquem bem. Tchau. Obrigada. Tchau. Será que saímos do YouTube? Eu tenho... Thank you.